Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês, meus amores? Aqui com nós está tudo maravilhoso. Conta aqui para Iraci, conta aqui para mim, como é que vocês estão aí, né? Hoje o dia tá muito gostoso, mas é assim, o sol não sai direito e nem vai embora. E é isso. Então, pessoal, eu tô aqui com vocês mais uma vez. Quero descer lá embaixo, mostrar para vocês o que tá acontecendo lá embaixo. É lá na roça, tá? Eu quero mostrar para vocês aqui, ó, como que tá o dia. Vou mostrar daqui, ó. Olha lá, ó. Muito gostoso hoje o dia, gente. Tá maravilhoso. Olha para lá. Olha lá. Tá vendo? Muito bom. Eu quero levar vocês lá embaixo, mostrar para vocês o que tá acontecendo hoje aqui na chacrinha. Bora lá. Tá calor hoje. Tá muito calor. Mas eu vou levar vocês assim mesmo, lá embaixo, né? Olha lá. As cadeiras tá sem o pano, ó. Eu tiro. Porque a dona Nália tem a coberta dela lá. A coberta dela lá no cantinho lá, ó, da casa. Ela tira pra fora. Mas ela quer dormir nas cadeiras. Eu não aceito. Que depois a gente vai sentar, né, pessoal? Tá cheia de pelo, pode ter alguma bactéria do cachorro e não pode, né? Cachorro tem que ficar fora das coisas onde as pessoas usam, né? E eu vou aqui olhando pro chão, porque eu tenho medo de cair. Descer escada aqui, pra véia, é complicado. Aí eu quero levar vocês lá embaixo. Bora lá. Tá muito calor hoje. Super calor. Mas é normal, né? Porque o último vídeo aí não tava chovendo. Mas aí começou a dar uma chuvinha de madrugada. Choveu, né? A rolinha cantando. Olha o cacho de flor aqui, ó. Olha que bonito, ó. Ó. Muito top, né? E é isso. Vou levar vocês lá embaixo. Quero mostrar. Vocês não ligam se eu ficar olhando aqui pro chão e der algum erro aí. É porque eu tô com medo de cair. Tem chovido bastante, tem muito lodo, né? Ó. A rolinha cantando. A pomba, né? Aquelas rola pomba que elas é grande. Dá um caldo bom, viu? Eu lembro que lá no Ceará o meu pai matava muito dessas meninas aí, sabe? Ele ia tipo com uma forge. Ah, um boxzinho, sei lá como é que fala. E trazia cheinho. E quem era que depenava as bichinhas? Iraci. Bora lá. Bastante calor hoje. Muito calor mesmo. Aqui eu já tô descendo pelo outro lado, ó. Eu descia por aqui, ó. Já não posso mais descer, porque a chuva fez uns buracos. Agora tem que ser outro caminho aqui. Olha isso. O pé de goiaba não prestou. Ele tá todo enrosgado, velho, doente. E o milharal tá aqui. Tem fé que tem. Duas bonecas que vai dar um milho bom, viu? Olha lá. Planta aqui as flores, ó. Como sempre, ó. Muito lindas. Olha lá. Tá escutando barulho? Então, é isso aqui que tá acontecendo hoje, viu? Olha aqui o pé da acerola. Ó, já tá vindo acerola novamente. Tá vendo? Já já vai dar um montão de acerola novamente. Eita, pessoal. E o mato aqui tá comendo já, ó. Tá vendo? Precisando de capinar já. Olha pra isso. Milharal. Vai dar pra mim comer assado. Eu vou aqui virar a câmera e mostrar pra vocês o que que tá acontecendo aqui, pessoal.
virar aqui e mostrar pra vocês direitinho aqui. Olha aqui, estamos jogando lixo. Eu tô indo no poço, né? Eu não queria nunca fazer isso. Mas é muito perigoso, porque pode acontecer dele afundar aí e fazer um arte com alguém aqui, com a criança. E olha o tanto de entulho, ó. Muito entulho. Pra jogar lá, ó. Tá vendo? Olha pra lá. Muito entulho. Alô aí, pessoal aí. Oi, pessoal. Bom dia. Boa tarde, boa noite pra todos vocês, pessoal. Pra vocês, tudo bem, meus queridos? Nós também, graças a Deus. Tô trabalhando muito aqui, né? Tem que entupir esse cisterna. Ela tá começando a barrancar. E as crianças brincam muito aqui. A pessoa se barrancar e descer aí. Tem vez que tem aqui 9 crianças. Então nós tem que evitar, né? Aí eu tô assim meio animado. Aí eu vou fazer esse serviço aqui. Não vou pagar pra ninguém fazer, não. Melhor fazer para queimar um pouco da caloria, baixar a barriga, né? Não, pessoal? Esse aí, meu povão. Um abração a todos vocês aí. Que Deus abençoe a todos. Quem não é inscrito, se inscreva no canal aí da Fofinha. E um abraço acolchado a todos vocês. Que Deus continue abençoando vocês e nós também, tá? E gratidão a todos que estão inscritos, seguidor da Fofa. E espero que cada dia aumente mais o seguidor, tá bom, pessoal? Um abraço a todos. Vou falar um por um, ninguém vai lembrar de todos. Aí um vai ficar triste, tá bom, pessoal? Então, um abraço a todos vocês, Deus abençoe a todos, beleza, pessoal? E é isso aí. Aqui, voltar novamente, porque pode ser que pareça do jeito que vai começar a chover de novo. E eu vou voltar aqui. É isso. Muita bagunça pra jogar lá dentro. Olha, pessoal, esse caramujo acabou com a minha planta aqui, ó. Tá vendo? Não sei o que eu vou fazer com esses caramujos, não. Dizem que tem um remédio pra eles. Vou lá na casa de ração ver se eu acho, ó. Isso aqui tava cheinho, ó. Pois eles depenaram, ó. Comeram tudo. E olha aqui o tanto de entulho que vai pôr no poço, ó. Olha aí. Olha pra lá. A Naila tá lá guardando alguma lagartixa, né, Naila? Olha ela lá. Olha lá. Tá guardando alguma lagartixa lá embaixo. É isso aí, gente. Vai ter que entupir mesmo, tem jeito não. É, quando a gente chegou aqui, até usamos água dele ainda. Mas, infelizmente, não tem como ficar com ele. E olha a Naila aqui onde tá, ó, guardando aqui, ó. Certeza que tem uma lagartixa ali, ela tá guardando, ó. Deixa eu vir aqui mostrar pra vocês aqui dentro. Olha aí, pessoal. Cheio de água, ó. Olha. Que dó, né? Cheio de água, ó. É isso aí, vou terminar com ele lá, com o Reginaldo, porque ele tá muito ocupado lá, né? Aí eu não quero atrapalhar ele, não. Vou terminar aqui com vocês. E é isso aí, pessoal, ficando aqui com esse vídeo, desejando tudo de bom pra vocês, né? Que Deus abençoe vocês grandemente. Deus abençoe por tudo que vocês têm feito por mim. Meus amigos aí, que tá sempre junto de mim, sempre me apoiando, tá bom, pessoal? É isso aí, ó. Beijinho no coração de todos vocês. Amo muito vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.